Olá, sou o professor Fernando Leme, coordenador do curso de Tecnologia em Produção Publicitária do FIAN-FAAN Centro Universitário. O profissional do setor atua na gestão de equipes de desenvolvimento de projetos, planeja e organiza serviços de produção publicitária e propaganda, elabora roteiros de criação, edita e finaliza peças em conjunto com planos de mídia. Ele pode atuar em produtoras de vídeo, áudio e web, departamentos de marketing de empresas e agências de publicidade e propaganda. O curso de Tecnologia em Produção Publicitária do FIAN-FAAN proporciona ao aluno as atividades de criação, produção, edição, difusão e gerenciamento de bens culturais e materiais e entretenimento. As aulas misturam teoria e prática, preparando o futuro profissional para os desafios que enfrentará no mercado de trabalho. Estou à disposição para esclarecer as dúvidas sobre a carreira e o curso. Entre em contato comigo. Espero receber você aqui em breve. Até lá!